tamanho da água. No vídeo de hoje eu trago para vocês aqui um lançamento da Cume, tá? É, meus amigos, é um smartwatch, tá? É um smartwatch de altíssima qualidade, muita tecnologia aqui, tá bom? Esse aqui é o U5 Pro da Cume. É uma marca que faz smartwatches, fone de ouvido, óculos inteligentes, tá? Esse smartwatch foi feito pensando aí na gente que faz aí acampamento, essas atividades ao ar livre, tá? Por que que ele foi pensado na gente? Porque essa belezinha conta com GPS integrado nele, tá? Conta com bússola, barômetro, um monte de coisas aí, tá, meus amigos? E é um smartwatch aí robusto aí, tá, meus amigos? Vou mostrar ele detalhado aí para vocês. Eu vou falar o que eu pesquisei dele, tá, pessoal? Não sou bom com tecnologia, não sou muito bom com review também, vou me desculpando aí qualquer coisa, mas o que eu puder falar aí para vocês, eu vou falando, tá bom? Então, meus amigos, esse aí é a marca, ó, vendo aí? Ó, e hoje, 11 de novembro, é o lançamento, tá? Vou estar deixando o link aqui na descrição, no primeiro comentário. Quem quiser estar dando uma olhada lá, vai estar por um preço muito bom no AliExpress, tá, meus amigos? Então vamos lá, vamos mostrar essa belezinha de perto aí para vocês. Essa aqui é a caixa do modelo U5 Pro, tá? Da Cume. Que beleza, ó. Caixinha simples, tá? Tá abrindo aqui. Tá aqui, meus amigos. Depois de muita briga, conseguiu. Aqui, ó. Muito bonito, ó. Smartwatch muito bonito mesmo. O 5 Pro. Aqui, ó. Tá vendo? Aqui, ó. Vou tirar ele aqui, ó. Para ele aqui, vamos ver o que que vem aqui na... Aqui, amigos, manual, tá? Conta com manual e o carregador aqui. Vamos dar uma olhada logo aqui nesse carregador aqui, como que vem. Aqui, meus amigos, que legal o carregador dele, bem diferente, tá? Bem diferente mesmo. Ó, cabe em qualquer carregador celular, tá? Não naqueles carregador de alta potência, tá? Tem que ser carregador simples, tá? Aqui, ó. Como que ele vai funcionar? Colocar aqui na base, né? Ó. Meus amigos, esse é o smartwatch, tá vendo? Vamos tirar essa belezinha aqui. Olha aqui, que show! Tem um sujinho bem aqui. Tá muito bonito mesmo, ó. Só acabamento impecável da Cume, tá? Acabamento sensacional. Tirei o chapéu pro acabamento deles. Algumas características do U5 Pro, tá, meus amigos? Pulseira em silicone, tá? Bem maleável, muito boa, confortável, tá, meus amigos? É coroa feita em aço inoxidável, tá? Esse smartwatch aqui foi pensado aí na gente que faz atividades ao ar livre também, tá? Porque nós precisamos de algo robusto, tá, meus amigos? Então, essa belezinha aqui tem tudo isso, tá? E com uma bateria aí que vai durar aproximadamente 10 a 15 dias aí, conforme o seu uso, tá? Aqui, meus amigos, ó, olha essa coroa, ó. E uma, pro preço do smartwatch, olha só os detalhes, tá? Acabamento de excelentíssima qualidade, excelentíssima mesmo. Aqui na parte de trás, esse é o sensor que vai, medição de frequência, oxímetro, tudo aqui consegue... Através desses sensores no seu pulso, tá? Você vai conseguir medir sangue, tudo por aqui, tá bom? Aí, ó, esse é o smartwatch, tá? Display AMOLED, tá? 1.43 polegadas. Eles falam que é protegido por vidro Corning, um negócio assim, não sei muito inglês, tá? Vou me desculpando aí. Mas é, sim, uma tela de muito boa qualidade. E conta também com 3 botões aqui para você ter acesso a todo o menu do aparelho, tá? Ó, botão de power e esse aqui é para ter acesso ao menu. Esse aqui também é bem diferente, ó. Ele tanto gira como se apertando para dentro e vai, tá? Conta também com microfone para você falar
e escutar ao mesmo tempo uma chamada, tá, por ele. Você consegue fazer tudo aqui através do seu pulso, tá bom? Tudo mesmo, tá, amigos? Por um preço muito bom. Vamos estar ligando ele aqui. Ver se tem bateria. Aí, ó, ligou. Como é a versão global, tá? Com todos os idiomas aí, tá? Espanhol, português, francês, italiano, aqui, ó. Esse aqui é o nosso, tá? Agora, você só precisa... É, eu vou configurar ele aqui no meu aparelho e já volto com vocês, tá? Cume Ultra, tá? Você vai pesquisar por esse aplicativo aqui, Cume Ultra, tá? Ó. Eu já instalei ele aqui, tá bom, meus amigos? Ó. Tá vendo aqui, ó? Esse aqui, ó, já tá até instalado já. Abrir. Ó, vou abrir ele aqui. Muito simples, tá? Vamos desculpando aí se... Você vem aqui em dispositivo, tá? Aqui no cantinho, ó, mais. Você vai ter aqui, ó, adicionar. Aí tá vindo aqui, ó. Tem dois, aqui é um da minha esposa e esse aqui é o meu agora, tá? Que é o 5 Pro. Eu vou aqui, ó, o 5 Pro, eu já vou mostrar daqui a pouco o da minha esposa para vocês. Tá conectando, não precisa nem você colocar no QR Code, tá vendo? Já emparelhou. Tá vendo? Já emparelhou, tá emparelhado. Agora eu posso fazer tudo por aqui pelo aplicativo também, tá? Olha só, amigo, muito show, tá? Agora nós vamos voltar aqui. Ó, puxando da esquerda para a direita, tá? Você vai ter notificações, tá? Aqui puxando da direita para a esquerda, você vai ter acesso aos menus, tá? Tanto pelo botão quanto pela tela, tá? E puxando aqui de cima para baixo, tá? Você vai ter aqui alguns menus também, tá? Aqui você pode estar personalizando isso aqui, tá? Ó, brilho, tá? Ó, brilho muito bom mesmo. Olha esse brilho, muito bom. Vou deixar muito alto não, senão vai ficar ruim de vocês verem, tá? Aí, ó, brilho, 85% de bateria. Aqui é o modo noturno para não ser incomodado. E mais algumas coisas aí, tá? Chamadas, vamos sair daqui. É, outra coisa aqui, vamos ver aqui. De baixo para cima, você vai ter um gráfico aqui com calorias, passos e quilômetros, tá? Que ele apaga. Aí, músicas, tá? Para você ter acesso. Aqui, ó, frequência cardíaca, batimento, oxigênio no sangue, estresse, tudo isso aqui, ó, clima, alarme, sono, registro de exercício, saúde feminina, barômetro de altitude, isso aqui é para nós que faz acampamentos, muito bom, cronômetro, aqui outro cronômetro, relógio mundial, aqui você pode editar, tá? E é isso aí, meus amigos, ó, observação, você consegue mudar mostradores aqui, ó, por aqui também, tá? Ó, muito bom, tá? Só queria que a câmera aparecesse como tá aparecendo aqui nos meus olhos, tá? Pra vocês, mas infelizmente não aparece. Muito bonito, ó, tem esse aqui tipo da Ferrari, olha esse, meus amigos, muito bonito. Olha esse aí, pena que a câmera não deixa aparecer bem colorido. É um mais bonito que o outro, tá? Você consegue trocar também por aqui. Você aperta e segura, tá? Aí você passa pro lado que você vai trocando. É tipo esse daqui, tá? Achei bem bonito, ó. É um mais bonito que o outro, tá? Olha esse aí, meus amigos. Esse aí é bonito demais, tá? Olha só o detalhe dele, tá, pessoal? Batimento de coração aí. Temperatura aqui em cima. Olha aí, que sensacional. E esse aí é o 5 Pro da Cume, tá? Ó, excelentíssima qualidade. Você consegue entrar no menu do 5 Pro tanto pela tela, como eu falei para vocês, tá? Puxando pro lado, quanto por aqui, tá? Você aperta nesse botão aqui, aí você tem acesso a todos os menus, tá? Aí, ó.
exercício. Tem muita coisa aqui que eu não vou entrar em a fundo para vocês, tá? Se não, ó, tem bússola, tá, para nós que faz atividades ao ar livre, tá? Foi pensado na gente. Vou testar o U5 Pro da Cume, né? É para ver se aguenta a água, né? Como eles... Fazer o teste com ele aqui, beleza? Tirar ele aqui do braço. Aí, amigo, é... o smartwatch muito bonito, né? Bonito mesmo. Mas vamos ver se ele aguenta a água. Aí, meus amigos, vamos ver se... Olha aí. Aí, ó, totalmente a prova d'água, tá, pessoal? Aí, ó. Aí, meus amigos, ó, funcionando normal, tá? Depois do teste de água. É isso aí, ó. O carregamento do U5 Pro é, vem com essa base aqui, tá? Pra você carregar, ó. Carregar ele, tá? É um imã, tá? É magnético, tá? Ó. Tá vendo como gruda? Ó. Aí você deixa ele num cantinho e põe em qualquer carregador de celular, só não naquele de alta potência, tá? Opa, deixa eu dar um jeitinho aqui. Você vai carregar. Aí, amigos, ó, carregando. O da minha esposa, amigos, o carregamento, tá? Esse aqui é do mesmo fabricante, tá? Da Cume também. Esse aqui é o K6 dele, tá? Deles. Tá, esse aqui é para as moças aí do que segue o canal, tá? Ó. É imã também, é para você carregar. Esse aqui é bem bonito, tá, meus amigos, também, ó. Olha, ó. Você pode estar colocando uma foto também aqui. Esse aqui é da Cume também, tá? Excelentíssima qualidade. Voltando aqui no aplicativo, tá? Por aqui você tem acesso a todos os smartwatches, tá? Tudo, tudo mesmo, ó. Chamadas, tudo, tudo. Monitoração de saúde. Tudo, tudo que você quiser, você consegue aqui pelo aplicativo, tá? Tudo mesmo. Aqui, ó. Loja de mostradores, tá? Se você quiser colocar uma foto de perfil aqui na no seu mostrador, você consegue, ó. Tem vários mostradores aqui. Esse aqui é bem bonito, tá? Ó, sincronizar, ó. 100%. E aí? Olha aí, amigos, tá vendo? Aí, ó. Que diferente, né? Muito legal mesmo. Você pode estar colocando qual que você quiser. Uma foto sua e da sua família. Tanto faz. Então, meus amigos, ó. Era isso que eu queria mostrar para vocês, tá? Essa belezinha aqui. O 5 Pro da Cume. É, excelentíssima qualidade, tá? A Cume aí tá inovando cada dia mais aí nos seus equipamentos, seus produtos aí. Eles não fazem só smartwatch, tá, pessoal? Eles fazem fone de ouvido, tá? Tecnologia aí. Mais alto padrão, tá? Alto padrão mesmo. Eles fazem aqueles óculos, não sei como é que se chama. Esqueci. É uns óculos aí muito, muito show aí pra... De tecnologia mesmo. Tecnologia aí. Então, essa belezinha, tá? Vocês vão estar vendo eu usar nos acampamentos. Vocês já viram, né? Que eu gosto de usar meu relógio. Não uso desse lado do braço. Eu gosto de usar desse lado aqui. Quando eu vou sair na rua, às vezes eu ponho desse lado, mas é muito raro. Eu gosto de usar no pulso aqui mesmo, na parte de baixo, tá? É ademar, tá? Eu gosto desse estilo, então cada um tem que fazer o seu, né, pessoal? Então, cada um tem que fazer o que gosta, eu faço o que gosto, tá? Então, esse aí que eu queria mostrar pra vocês. Aquele abraço de quebrar a costela, tá? Ó, da minha esposa aqui, ó. Ela gostou muito, tá? Esse aqui foi presente pra ela também. Ó, muito bonito. Olha aí, ó. Bonito mesmo. Então, meus amigos, beleza? Ó, no mesmo site você pode estar achando ambos, tá? Qual smartwatch você entrar lá? Esse daqui é robusto, tá, meus amigos? Esse aqui é pra gente aí que faz acampamento, pescaria. Essa belezinha aqui aguenta o tranco, tá? É pra aguentar, né?
Beleza? Então, vou ficando por aqui. Aquele abraço de quebrar costela aí em você. Deus abençoe grandemente.